matar porco, vai atacar por distância e corpo a corpo, vai matar até Enderman. Não, Enderman melhor não. Por enquanto. Vai matar Creeper, vai matar esqueleto, vai matar zumbi. Vai atacar aranha? Vai. Ataque desconhecido? Não. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal o episódio número 94 ou 93 da nossa série de Minecraft Vida Real. Bom, galera, o que que nós fizemos no vídeo passado? Nós, no caso eu e a Lê, né? A gente fez um jantarzinho bem legal porque era dia dos pais. Eu recebi presentes. Um dos presentes, pessoal, foi esta furadeira incrível da Helena. Também recebi um presente que foi um computador, beleza? Foi bem legal aquele presente, eu gostei demais. E, galera, hoje a Lê não tá comigo porque ela teve alguns problemas, ela na verdade tem escola e eu tô gravando mais tarde, então não deu tempo, me perdoem, ok? E perdoem ela também. Mas, pessoal, vale lembrar hoje que, cara, sério, hoje o canal tá muito louco mesmo. Meio-dia tem um paraíso que vocês não podem perder, tipo, não podem perder, sério, o paraíso de hoje tá tipo, caraca, você precisa ver, ok? Às 2 horas da tarde tem série nova, multiplayer, vocês também não podem perder. Às 4 horas tem um simulador de gato, velho, é sensacional. Às 6 horas da tarde a gente volta com a pirâmide, sim, com a pirâmide, pixels. E às 8 horas da noite temos 5 coisas que todo mundo já fez no Minecraft. Você precisa ver se você já fez também. E claro, galera, vocês não podem esquecer do like nesse vídeo. Vocês já deram like? Já deram like? Ó, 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 furadeira na tua cara, se você deu like, dê like agora! Ok, tudo bem, gente? Tô tranquilo? Então, vamos lá. Eu tô aqui, né, sozinho, como eu disse. Deixa eu mostrar pra vocês um dos presentes que a Lê me deu. Olha aqui que legal que é este presente. Vamos virar aqui. Olha só, um computador, galera. O computador do Furniture, ele é legal porque ele tem um eBay, que representa meio que o eBay, né, no Minecraft. E aí você pode comprar muitas coisas, galera, muitas coisas mesmo, com esmeralda, diamante, ferro e etc, né. E aí é muito mais fácil, facilita um pouco a nossa vida, entenderam? Muito da hora, tem até poção de invisibilidade, cara. É muita coisa legal mesmo. Esse livro aqui é o Recipe Book, né? Esse livro eu não sei, eu não sei realmente o que que ele serve. Ele deve ser a mesma coisa que o Ney. Mas, tudo bem. Bom, vamos lá, o que que a gente vai fazer no vídeo de hoje? Primeiro, antes de tudo, eu vou fazer um negócio que vocês estão me pedindo há muito tempo pra voltar a fazer, que é o cantinho dos principosos e dos principentes. Então, vamos lá, aqui. Principosas e principentes, exatamente aqui. Vamos colocar aqui uma placa. O nome hoje é um FC, tá bom? Ele fez um desenho, cara, eu não sei como ele fez, mas ficou, sério, tá, eu acho que é um dos melhores que eu já vi. Resende underline FC, underline ADR. Aí, ah não, é dois underline, não vai caber, ó, coube. Ok, cara, ficou muito incrível esse desenho. Eu vou mostrar pra vocês aqui, quando eu conseguir digitar, aí. Bom, em 3, 2, 1 e... Badams! Oh, mano, olha isso, velho. É muito real, cara, muito real. Temos até dedos ali, ó. Mano, sério, ficou lindo, velho, ficou lindo. Ó, eu não sei o nome, mas eu vou até te seguir aqui. Vou até te seguir porque ficou perfeito. Perfeito. Eu amei esse desenho. Sério. Ok, segui. Muito obrigado. Muito obrigado por dedicar um pouquinho do seu tempo ao canal, tá bom? Muito obrigado mesmo. E agora vamos fazer o que a gente deveria estar fazendo nesse episódio, que é falar com o nosso filho, galera. Sim, a gente vai falar com o nosso filho porque eu quero que ele casse, eu quero que ele aprenda a fazer as coisas. Porém, eu descobri... Eita, caraca, tem larva na minha lagartixa! Mata a lagartixa. Meu Deus, quanta lagartixa nessa caramba. Jesus, man. Ok.
E aí, Rafael, caraca, eu tô confundindo com a sua irmã, cara, desculpa. Rafaela. Desculpa mesmo, tá bom? O seu nome é Marcos. Marcos Afonso. Bom, Marcos, eu queria chegar a 1000 corações com você, você me ajuda? Então, vamos chegar aqui, contar uma piadinha, né? Ele dá risadinha, conversar aqui, 898. Olha só, ih, caraca, ele tá bravo. Tá bravo, acho que é melhor a gente fazer as coisas normal. Tarefa. Ai, caraca, ele não pode mais fazer essas tarefas, caçar, minerar, pescar, cortar árvore e cultivar, sabe por quê? Ele já cresceu, galera. Agora ele já é um homenzinho já, então ele não pode fazer mais essas coisas. Porém, ele pode virar um combatente. Esse combatente, galera, eu quero que, tipo, o Marcos... Eu quero tornar o Marcos o maior guerreiro da vila. O maior forelão da vila. Tipo, ele vai ser o forelo, entendeu? Tipo, o birumbão da caramba. Ele vai ser o sagadão salaquinota, entendeu? Ele vai ser muito fera. Então, vamos colocar pra ele matar tudo, velho. Ele vai matar vaca, vai matar galinha, vai matar porco, vai atacar por distância e corpo a corpo, vai matar até Enderman. Não, Enderman melhor não. Por enquanto. Vai matar creeper, vai matar esqueleto, vai matar zumbi. Vai atacar aranha? Vai. Ataque desconhecido? Não. Sentinela? Por enquanto, não. Por enquanto, não. Me siga. Eu vou mostrar pra você o que é caçar. Vem, Marcos. Me segue. Me segue porque hoje, Marcos, hoje você vai aprender o que é guerreiro. Eu não sou a pessoa que você achou que eu era. Eu não sou essa pessoa. Eu sou um guerreiro, Marcos. Eu sou um guerreiro de muito tempo atrás. Sim, eu matei pessoas. E eu vou ensinar você a se defender, pois caso aconteça alguma coisa comigo, você vai defender a si mesmo e a sua mãe. Tudo bem? Então venha, Marcos. Venha, o sol já está se pondo e quando ele se pôr, a gente vai atrás de muito sangue, ok? Então, vamos esperar a poeira baixar. Eita, não tem ninguém na vila? Caraca, todo mundo morreu? Ah não, tem gente sim. Bom, Marcos, vem pra cá. Vamos esperar esse daqui, vamos esperar o sol se pôr, ok? Bom, galera, então vou esperar o sol se pôr e aí eu já volto. Marcos, caraca, Marcos, que susto. Pelo amor de Deus, ok. Vamos fazer aqui. Aê, fazer um peitoral. Uma calça. E agora não tem mais, né? Ah, droga. Ah, tem aqui, beleza. Acho que isso daqui já dá. Aqui e aqui, maravilha, perfeito galera, perfeito. A gente tem um set de diamante e agora Marcos, vamos pro ataque. Já tem um zumbi invadindo a nossa vila. Tem um zumbi e um creeper. Eu pego os creepers. Pega o zumbi, nossa senhora. Calma, não, toma. Vai Marcos, ataca ele, isso Marcos. Isso. Caramba, não te dei uma espada, certo? Marcos, vem. Vem, me segue, eu esqueci a espada, galera. Eu coloquei o Marcos em perigo. O Marcos tá em perigo. Vem. Rápido, nossa vila tá sendo atacada. Vem, Marcos, não tem tempo pra brincar, não. Aqui. Eu preciso dar uma espada. Aqui. Isso, essa vai ser a sua espada, ok? Aqui. Ótimo. Não. Inventário. Caramba, como que a gente coloca? Que droga, cara. Como que eu coloco ele pra segurar a espada? Droga, vai ser assim. A gente tem que ter sorte dele conseguir selecionar a espada. Ok. Me siga, Marcos. Me siga. Que a gente tem um longo caminho pra enfrentar. Vem. Toma. Ok. Vem, Marcos. Por aqui. Calma. Ali o Creeper. Caramba, esse negócio de decomposição é muito chato. Aqui, vem, Creeper. Ó, o Creeper tá fugindo, galera. Calma, acertei. Ui, toma. Não, ele tá fugindo, cara. Ali, vem. Marcos, agora é sua hora. Vem. Ataca eles. Marcos, ataca eles. Aqui, Marcos. Ataca eles. Por que eles não estão explodindo? Olha isso, eles estão fugindo de mim. Caraca, será que eles estão com medo do Marcos, velho?
Calma. Calma, deixa eu ver. Olha isso! Gente, não. Gente! O Marcos é um grande guerreiro. Caramba, os monstros têm medo do Marcos. Jesus! Calma. Não é possível, cara. Será que é aranha também? Não, aranha não. Vem, Marcos, ataca! Marcos! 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 Meu Deus. Meu Deus, o Marcos vai morrer. Calma, ele tá com... Nossa senhora! O Marcos é doido, galera. Ah, já sei, já sei. Calma, calma, calma. Calma. Aqui, aqui. Ai, droga, como eu... Como eu dou a porcaria da arma pra ele, cara. Ele não pega a arma. Que droga. Calma, a gente tem que dar um jeito nisso, senão não vai ter como. Meu Deus, gente, a gente tá ficando cercado. Calma. Caramba. Meu Deus. Nossa, o Marcos é hacker, velho. Caramba, vai, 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 vai. Nossa, a gente tá cercado. Marcos, vai, me ajuda. Nossa. Vai, Marcos. Caramba. Caramba, velho. Que batalha. Calma. Calma. Toma, toma, toma. Cuidado, Marcos. Não. Ok. Calma, eu te protejo. Ok. Ok. Aqui. E aqui. Toma, matei. Ok. Não. Caramba, cara. Sorte que o Marcos espanta Creeper, velho. Ou sou eu? Eu não tô entendendo o motivo dos Creepers estarem fugindo, mas... De uma coisa eu sei, Marcos. Você vai ser um grande guerreiro, cara. Vem. Ah, não, não, não tem nada. Eu achei que eu não tinha selecionado pra ele matar Creeper. Toma, toma. Vai, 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 vai. O problema é que o Marcos não ataca. Acerta ele. Olha isso. Meu Deus. Calma. Toma. Matei. Ok. Meu Deus, galera. Agora a prova final, hein. A prova final é aquele ali. Vem. Vem, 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 vem. Come um peixinho. Droga. Droga. A gente teve... Caramba, ferrou. Nossa, imprevisto, cara. Se eu morresse, você tava ferrado. Porque eu... Ele também podia morrer junto. Calma. Nossa senhora, ferrou. Ah não, esse aqui é poison. Ferrou. Ferrou. Calma, matei. Toma. Marcos, você tem que atacar, Marcos. Você não pode ser um covarde. Você precisa ser um grande guerreiro, cara. Vamos voltar pra casa. Vamos voltar pra casa porque eu não tenho mais comida. E desse jeito não vai ser fácil não. Você não tá atacando ninguém. Vamos, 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 vamos embora. Sai, sai. Sai. Ok. Toma. Tem um Enderman ali. Nossa, olha o tanto. Olha o tanto. Galera. O nosso jardim está lotado de monstro. Uma estratégia. Primeiro zumbi. Calma. Primeiro zumbi. Toma, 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 toma. Oh, caraca. Calma. Toma. Ok. Ok. Rápido. Ai, não. Não, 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 não. Ok, matamos. Toma. Não posso morrer. Não posso morrer. Senão o Marcos vai morrer. Marcos, eu vou te deixar em casa e eu volto. Calma. Vem por aqui, vem por aqui. Vem por aqui. Puxa os guardas, também pode vir atacar. Isso. Witch, não me ataque, Witch. Não, Witch. Isso. Aproveita agora, aproveita agora, aproveita agora. Vem, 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 vem. Vem, Marcos. Marcos. Cadê o Marcos? Deus. O Marcos morreu, galera. O Marcos morreu. Mais um filho que a gente perde. Não. Não é possível isso. Mano.
tá morta, galera. O que, que eu vou explicar pra Helena? O que, que eu vou falar pra ela? A cidade tá infestada de monstro. Caramba, fui muito imprudente, pessoal. Fui muito imprudente. A culpa foi minha. Marcos morreu e a culpa foi minha. Que droga, que droga, que droga, sério. Ó. Que droga. Agora já era. Agora não tenho o que fazer mais. Enfim, eu vou finalizar o vídeo. Por favor, deixem um like pra me motivar e me incentivar. Porque já dois filhos meus morreram. Uma assassinada. E o outro também, só que por monstros. Não tô acreditando.